A pergunta de hoje é: o que a Bíblia diz sobre dançar? Os cristãos devem dançar? A Bíblia não dá instruções específicas sobre dançar. Em Êxodo capítulo 32, temos uma parte decepcionante da história de Israel. Moisés estava na montanha falando com Deus e os israelitas construíram um ídolo. No processo de adoração desses falsos deuses, os israelitas começaram a dançar. Isso acabou em divertimento. Nesse caso, a dança levou a uma atividade muito pecaminosa. Em Êxodo capítulo 15, verso 20, Miriam estava dançando para comemorar a vitória que o poder de Deus tinha trazido ao Mar Vermelho. Em 2 Samuel 6, Davi dançou perante o Senhor para celebrar a Arca da Aliança sendo trazida de volta a Jerusalém. Cada instância de dança que não é considerada pecaminosa foi feita em adoração ou louvor a Deus. Eclesiastes capítulo 3, verso 4, diz que há um momento apropriado para dançar e, por implicação, um momento também inadequado. Os Salmos 149 e 150 mencionam que podemos louvar ou adorar a Deus através da dança. 1 Coríntios 6, 19 e 20 diz que nossos corpos pertencem a Deus e são o templo do Espírito Santo. Então, tudo o que fizermos deve ser para honrá-lo. Dançar para chamar atenção para si mesmo ou ao seu corpo seria pecaminoso. Em 1 Coríntios 7, do 1 ao 3, o escritor diz: é bom que o homem não toque em mulher. Paulo estava reconhecendo que os homens têm um desejo sexual muito forte e que é fácil de instigar. Devido a isso, muitos estilos de dança podem ser muito tentadores, especialmente para o homem. Qualquer dança que desperte desejos pecaminosos em nós mesmos ou nos outros é pecaminoso. Mateus 18, versículo 6, destaca que seria melhor morrer do que fazer alguém tropeçar no pecado. Dançar de uma forma que cause alguém a sentir luxúria também cairia sob essa diretriz. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, verso 22, traz um princípio útil se não tivermos certeza se uma situação de dança é aceitável. Se talvez tenha a aparência de pecado, então não faça. No final, há muita dança que não é apropriada aos crentes que devem buscar glorificar a Deus com as suas vidas e com seus corpos. Por outro lado, a Bíblia reconhece que podemos dançar de um jeito que não seja uma tentação para outras pessoas e para nós mesmos, e que também traga glória a Deus. Esperamos que esta resposta o tenha ajudado. Siga-nos em nossas redes sociais pelo Facebook e também pelo Instagram. Baixe nosso app disponível em iOS e Android. Visite também nosso site para conhecer mais conteúdo como este. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal e compartilhar com seus amigos. Deus abençoe sua vida e até o próximo vídeo.